Alô? Então, estamos live, né? Depois de alguns problemas técnicos. Boa noite a todos. Essa é a nossa primeira live. Vamos falar de cachorro? Então, para quem não me conhece, eu sou Jairo Teixeira. Eu sou comportamentalista, adestrador de cães. Hoje serei o vosso anfitrião. O anfitrião é o Cleiton Velasquez, lá de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Boa noite, Cleiton. Boa noite, Jairo. Prazer estar aqui. Beleza, maravilha. Rapaz, tô apavorado. Primeira vez que eu faço esse negócio e não tá funcionando o computador. Já viu? Então, a nossa live vai ser a primeira de uma série de lives, se Deus quiser, vai dar tudo certo. E nós vamos. Hoje o assunto é como eu ensino meu cachorro, como eu mostro meu cachorro que eu sou líder. Tá? Porque é uma pergunta que as pessoas me fazem frequentemente. Nós vamos estar batendo papo, eu e o Cleiton, e depois vão abrir para perguntas. Então vocês podem estar mandando as perguntas de vocês, tá? Só que é importante entender que as perguntas têm que ser dentro do assunto. Aí você pode sugerir perguntas para outras lives, ok? Bom, então, já começamos alguns minutos atrasados, vou acelerar um pouquinho. As pessoas me perguntam muito isso. Ô, Jairo, como é que eu mostro que eu sou alfa? Como é que eu mostro que eu sou líder? Como é que eu mostro quem é que manda? É importante deixar claro o seguinte, que de maneira alguma, quando eu falo que precisamos ensinar o cachorro, mostrar para o cachorro quem é que manda, de maneira alguma eu estou falando em usar força bruta, em ser grosseiro com o animal. Não há necessidade. E também não há necessidade, como eu estava vendo ali uma pessoa usando algumas técnicas tipo rosnar para o cachorro. Eu não acredito em me tornar físico com o cachorro. Né? Fazer o rollover, né? Virar o cachorro de barriga para cima. Quando eu falo que eu tenho que descer a nível do cão, eu falo para compreender o cão, tem que descer a nível de compreensão. Mas eu, uma pessoa inteligente, eu vou entender, eu preciso entender, né, que existe um manejo e qual é a importância das minhas atitudes, qual o valor das minhas atitudes junto ao cão. Coisas que eu faço que contribuem positivamente ou negativamente. Outro dia, Cleiton, eu queria abrir para ti, que tu estava falando uma coisa muito interessante em relação ao espaço físico. Lembra? Não sei se tu lembra. Eu queria que tu falasse um pouco sobre isso, que tu falou. Foi muito importante o que tu falou. Claro, eu estava falando a respeito de que as pessoas têm a tendência, e é muito frequente lá no centro de adestramento, de tentarem solucionar os problemas de maneira isolada. Como, por exemplo, assim, ó, as pessoas reclamam o fato do cão pular neles, invadindo espaço, sendo inconveniente, só que elas não entendem que há outras situações que acabam contribuindo para esse comportamento. Como no caso, quando tem um cachorro aqui dentro de casa, ele é o primeiro que atende a porta, isso reflete diretamente no contato dele a pular nas pessoas. Então, quando a gente fala que tu precisa atender toda uma estrutura do teu convívio com o cachorro, as pessoas têm essa dificuldade de enxergar desse modo, né? Ou seja, são coisas relacionadas, né? E isso é um problema que eu vejo também. Os cães comunicam, certo? Não como a gente, com linguagem falada, mas eles comunicam de uma forma muito precisa, mas muito sutil. Tá? E quando eu explico para as pessoas o valor, né? Por exemplo, você não pode deixar o cachorro ir pular. Né? Porque a pessoa acha, é um abraço, o cachorro quer me saudar quando eu chego em casa, quer dar carinho, quer me abraçar. Não, isso não tem o significado de abraço. Não existe essa linguagem entre os cães. Né? E ela não consegue perceber, mesmo que eu explique. Primeiro, ela não consegue perceber a relação disso, do cachorro pular nela quando ela chega em casa, com outros comportamentos inadequados, né? Com comportamentos que ela quer eliminar. Ela não consegue fazer essa ligação. E mesmo quando eu pontuo isso, que eu digo, olha, tem que parar isso por causa disso e daquilo, às vezes é difícil a pessoa acreditar, porque é muito sutil. Mas eu queria que tu falasse sobre a questão do afastar, lembra? Sabe que algo que reforça isso que tu vem dizendo é que lá no centro de adestramento a gente tem uma área que é a área específica para recreação, tá? Então, claro que lá fica cães que já foram trabalhados, já passaram pelo processo de adestramento, e quando os cães chegam lá com esse comportamento invasivo, a gente sempre orienta que se eu pegar esse mesmo cão
que vai apresentar esse comportamento que as pessoas alegam ser um comprimento, que o cachorro ele está, na verdade, abraçando, e eu pegar esse cão e colocar ele no lado da recreação, colocar ele dentro da recreação, tu repara imediatamente que os cães mais velhos vão se impor diante desse comportamento. Na Vão verdade, corrigir. eles, exatamente, eles vão corrigir. Então, a gente, inclusive, desenvolve, a nível de aulas iniciais, como primeira parte, essa situação do cão aprender a respeitar o espaço físico das pessoas. Porque tu vê que isso desperta essa situação do cachorro pular, aí, consequentemente, tem cães que abordam as pessoas com mordiscadas, tentando controlar, ficam embaixo do banco, se tornando, através desse comportamento possessivo, né, dependente. Então, esse animal que é privado, né? Mas é um animal de apartamento que é privado de convívio com outros cães. Ele cresce essa experiência, ele cresce protegido, né? Porque o dono não exige, o dono não estabelece regras, mas o momento que ele vai para o convívio de outros animais, na hora, como ele não sabe se comportar, ele não conhece a etiqueta, os outros colocam ele no lugar certo, né? Com rosnados, com E é muito claro que os mordidas. outros e é muito claro que os outros cães permitem aproximação na medida com que esse cão ele vai atendendo às regras impostas, né, pelo grupo, né? Então, quando tu tem a oportunidade de ver o cão convivendo com outros, acho que fica muito mais claro de tu perceber tudo isso, né? É, inclusive eu publiquei, estava no Facebook um videozinho, alguém me mandou, agora eu não lembro, e eu publiquei no meu Facebook hoje uma cadela, acho que é uma Golden, com uns 7 filhotes, 6, 7 filhotes, e ela está separada por um portãozinho desses de bebê, e os animaizinhos estão ali aflitos, querendo mamar, né? Aí o dono, o proprietário, abre o portão e ela entra e eles vêm pulando, querendo mamar, né? E já bem grandinhos, né? Então eles começam a machucar as maminhas da cadela, né? E quando aproxima a hora de desmamar, né? E ela dá um chega para lá neles, né? E aí tudo fica todos ficam deitadinhos, quietinhos, esperando. Quer dizer, esse é um exemplo prático, né? De um comando limitador. É muito importante essa ideia, ensinar para o cachorro essa ideia do espera lá. Espera lá, afaste-se, afaste-se. Não adianta eu querer me impor, como eu estava vendo no Facebook uma pessoa rosnando para o cachorro, agarrando o cachorro, mas ao mesmo tempo, anteriormente, minutos antes, ele estava permitindo o cachorro vir pedir carinho, estava dando carinho, o cachorro estava sentado nos pés dele, o cachorro subiu no banco dele, então o cachorro estava tomando conta ali, né? E aí, de repente, para mostrar ele mandava, ele usou essa técnica de rosnar, de rosnar pro cachorro. Mas ele está sendo incoerente, porque ao mesmo tempo que ele está corrigindo, minutos Tá antes alimentando. ele estava aceitando aquele comportamento, né? Inclusive, eu fiz uma listinha aqui, né, só para lembrar alguns pontos, algumas regrinhas básicas que a gente pode, eu posso pontuar e a gente pode falar sobre isso. Dicas práticas, né? A gente está aqui teorizando e tal, mas vamos falar de dicas práticas, né? De como mostrar para o cachorro o que é que manda. Então, uma dica prática: a alimentação. A alimentação tem hora, tá? A alimentação tem hora. É muito importante, se eu entender que para o cachorro tem muito valor a alimentação, tem muito valor, é muito importante a questão da comida, está relacionada à sobrevivência, uma coisa primitiva. Eu deveria aproveitar isso, utilizar a hora da alimentação para mostrar para o cachorro que eu sou provedor, sou eu que mando. Uma regrinha simples, né? Eu pego o prato de comida, o animal vai sentar, ensino ele a sentar para comer, faço esperar, coloco no chão o prato e faço ele esperar eu dar autorização para comer. Só isso aí. Só isso aí. Eu tinha te mencionado até, inclusive, houve um período em que eu acabei pegando alguns cães de rua, e eu acabei tendo 12 vira-latinhas, assim, de rua. E uma das maneiras a qual a gente fazia lá no treinamento eram 12 cães, e a gente acabava servindo 14 pratos de comida, deixando um vazio em cada extremidade, né? Então a gente fazia esse exercício exigindo que o cão que terminasse de comer o seu, que ele não fosse nos outros pratos, ainda que tivesse ração disponível lá. Então, um dos exercícios cruciais que a gente trabalha é justamente essa situação também de controlar a alimentação com horário. E tu vê muitos cães com um problema de apetite caprichoso, onde eles não comem
E as pessoas têm essa tendência a ceder ou até a querer acrescentar mais coisas. Então, quando tu começa a fazer os exercícios que eles resistem a comer, a tendência é muito forte das pessoas cederem, né? Na verdade, isso acaba criando um resultado de um cachorro cada vez mais persistente nesse aspecto. Então, número um, dica número um, muito importante, a alimentação tem hora e você deve mostrar claramente para o seu cachorro que você é o provedor, seu dono da caça, porque um líder come primeiro. Isso aí, se você tem dúvidas disso, pegue seus cães, deixa um canil ali sem comer 1, 2 dias, depois bota um pedaço de carne e vão ver se eles vão ter partido. Não, um vai dominar, um vai ser mais rápido e vai querer comer. Tá? Então, regra número um. Outra coisa, que outro erro que eu percebo, que as pessoas cometem é carinho, carinho. O cachorro pede carinho. A pessoa está sentada, vendo televisão, o cachorro vem, me cutuca e eu dou carinho. Isso, ou seja, eu coloco o cachorro numa condição onde ele está dando as cartas, ele está fazendo eu agir de acordo com o seu interesse. Ele está comandando, eu estou respondendo ao adestramento dele. Ele está dizendo, me dá carinho, e eu estou dando carinho. Então, esse é um fator. O outro fator é que esse cachorro, ele começa a ficar chato depois, independente desse alimento emocional. Né? O que que tu acha disso? O cachorro fica cutucando, pedindo. Isso a gente entende lá que acaba sendo mais acentuado em cães de apartamento, né? Por conta do espaço ser mais restrito, e tu vê que chega um ponto que o cão ele se torna tão dependente dessa questão de carinho que ele começa, inclusive, a perseguir o dono pela casa. Então a gente vê muito o quadro onde o dono, por exemplo, assim, está assistindo televisão na sala. Aí tu levanta, vai para o quarto, o cachorro vai para o quarto. Aí tu levanta, vai para a cozinha, o cachorro vai para a cozinha. Se puder, tem cães que inclusive entram no banheiro, né? É o sombra, eu chamo do sombra. Esse cão é o sombra. Exato. E as pessoas, por pena, elas tentam resolver esse problema dando cada vez mais carinho, porque eles entendem isso como uma carência, né? Eles não Ou como ele, conseguem. não, ou ele gosta muito de mim, ele me ama muito. Eu posso levantar para no banheiro, ele vai atrás. Esse cachorro me ama. Mas isso nos remete a outro ponto. Tá? Outro ponto é esse, é o controle, o limite da movimentação do cão dentro de casa. Então veja bem, você falou que a cães de apartamento, realmente o espaço restrito, né? Obviamente. Então, eu sempre coloquei em duas categorias, né? Quando chegava o cliente para mim, é tipo assim, ah, eu tenho um cachorro assim, é casa ou apartamento? Já tem, só pelo fato de existir um pátio e o cachorro fica lá fora, já muda a coisa. Então, mesmo dentro de um apartamento, não tem problema, o comando limitador é muito importante. O que é o comando limitador? Eu tenho que ensinar para o meu cachorro, tipo, cama, caixa, fora. Ou seja, se é um apartamento, eu posso dizer para ele quarto e ele ir para o quarto dele. Pode ter um quarto dele. Eu lembro que eu adestrei uma Dachshund para uma senhora e ela tinha o quartinho dela, com a caminha dela, o roupeiro dela, com todas as roupinhas, os brinquedinhos, o material de limpeza, shampoozinho e tal. Mas ela tinha o quarto dela, então nós estabelecemos o comando quarto e ela ia para o quarto dela. Né? Então, o comando limitador é muito importante. Eu tenho um cachorro agora, estou com um filhote de fila brasileiro e ele entra aqui dentro de casa, na sala. No canto dele, na sala, no tapetinho dele. A gente comprou uma caminha para ele, que agora só cabe a cabeça dele. Quando ele chegou, ela estava do tamanho, né? Agora só cabe a cabeça. Ele entra, sim, no canto dele. Então, esse é um outro ponto importante para notar. Eu tenho uma pergunta. E até porque a ausência desse limite também ele faz com que o cão comece a se expandir pela casa, de modo com que tudo que ele tem acesso livre ele compreende como posse dele, né? Exatamente. Então isso vai refletir nele anunciar a posição social dele atendendo a porta. Então tu vê que tem cães completamente histéricos, e isso é um problema até de saúde para o cachorro, porque ele está sempre ansioso, sempre nervoso, e acarreta nele querer pular nas visitas, serem invasivos. Então a gente trabalha muito essa situação de limite, até lembra daquelas bases que tem lá na pista, né? Onde a gente faz que o cachorro ele aprenda a controlar o próprio impulso. No caso dele O presenciar ímpeto. uma visita, exatamente o ímpeto, o impulso, dele presenciar uma visita. Como? Não, pode continuar, pode continuar, pode Dele continuar. presenciar uma visita e ter que se controlar de forma onde ele só vai receber atenção uma vez que ele esteja tranquilo, de acordo com o que solicita o treino, né?
Então, esse é outro ponto. Então, eu estou dizendo, quando falamos de alimentação na hora, o carinho tem que estar dentro de um contexto, não quando o cachorro pede, mas quando eu chamo o cachorro e mando ele sentar e dou um carinho, eu jogo uma bolinha, ele devolve, ele traz de volta, eu dou um carinho. O carinho é uma moeda de troca muito importante, tá? A questão, então, do comando limitador, estabelecer limites, né? Esse cachorro que está livre, que vai pela casa, cozinha, por exemplo, é um lugar que nunca eu deixaria entrar um meu cachorro. Porque ele vai descobrir que tem comida em cima da mesa, que tem uma lata de lixo com restos de comida, etc. Não é interessante. Eu trabalhei uma quinta que abria a geladeira, imagina. E essa questão de atender a porta, também, atender a porta dá muito status para o cachorro. Quando eu toco a campainha e o cachorro vai até a porta, ele se sente responsável pelo território. Então, ele vai querer proteger o território. Então, ele vai proteger como? Pode ser advertindo quando toca a campainha ou quando ele ouve o barulho do vizinho do lado, se é num apartamento, né? Um prédio, né? A faxineira do prédio, ou o faxineiro está limpando, varrendo as escadas, ele vai latir, ele começa a ficar protetor do ambiente. E pode também, como falou, ficar ansioso, histérico, porque como a chegada de pessoas normalmente e de forma errada está relacionada a carinho. As pessoas chegam depois que o cão esteve submetido a um longo período de isolamento. A pessoa chega enquanto um cachorro ansioso que está pulando, querendo atenção, obviamente, querendo contato. O dono está associado a toda fonte de estímulos, carinho, alimentação, passeio, etc. E a pessoa dá o carinho para o cachorro e fecha o ciclo. Se alimenta, né? Então, esse é outro ponto para anotar aí. Não é interessante os cães atenderem a campainha. Mas como é que eu resolvo isso? O comando limitador. Cama, né? Fora, caixa. Outro ponto muito importante, é um ponto delicado esse, né? É a questão do cachorro sentar no sofá, né? Ou na cama. Eu, sinceramente, eu não vejo com bons olhos essa prática. Assim, como regra, né? Se eu tenho um cachorro educado, eu posso, de repente, me dar o luxo de botar ele em cima do meu sofá. Mas, eu, sinceramente, eu não vejo razão para isso, né? Tenho meu cão na cama dele. Ou, se eu acho importante que ele tenha um sofá, eu compro um sofá para o cachorro. Não tem problema nenhum, o sofá dele. Ninguém mais senta lá. O que tu tem a dizer isso? Tem perguntas? Já temos perguntas? Alô? Não. Pode continuar, Cleiton. Jairo, a pergunta é o Opa, seguinte: tem uma pergunta. para ter um controle mais eficiente, precisa-se ter um canil? Quem perguntou essa foi o Maurício Bulldog. Bullying. Maurício Maurício? Bullying. Maurício Bullying? Então, ou seja, para se ter um controle maior, o canil. Sim. Eu diria que o cachorro precisa ter o espaço dele. Ponto. Pode ser um canil, pode ser uma sacada, pode ser o terraço, pode ser o pátio, mas definitivamente o cachorro precisa ter um local dele, onde eu o alimento, que ele vai para lá, eu digo canil, se for um canil, canil, e ele fica lá com a porta aberta. É muito importante. O animal não tem que se sentir trancafiado. Ele tem que me respeitar. Ele tem que estar lá dentro porque eu mandei ele ficar lá. Não porque tem uma porta, uma grade o segurando. Então, sim. Canil, mas entende por canil isso? Sacada, uma garagem, um quarto, um terraço. Não precisa ser um canil propriamente dito. Mas definitivamente, sim. O cachorro precisa ter o local dele, é muito importante, para deixar bem claro o espaço dele e o meu espaço, onde ele entra com a minha permissão. Fala aí, Cleison. Tu sabe que Graças. a gente orienta muito essa questão da porta estar aberta, porque isso acaba sendo um divisor de águas em relação à interpretação que o cachorro tem daquilo. Então as pessoas não conseguem entender porque elas prendem muitas vezes o animal em um local e eles começam a gritar, arranhar a porta, latir, e as pessoas acabam desistindo muitas vezes de ter esse local para o cão em razão desse comportamento. Então quando a gente faz exercícios baseados nesse limite, que inclusive tu estava mencionando, as pessoas não conseguem entender, mas linkar que o cão, uma vez que tu desenvolve esse trabalho e tu mantém a porta aberta, é impressionante porque ele realmente para com esses comportamentos, que na verdade são fruto dessa inconformidade. Então, o que a gente sempre orienta? Que na natureza, essa comunicação física ela não existe, né?
Enquanto o filhote ele tem essa intenção de pegar, por exemplo, a comida da mãe, e ele tenta e ela vai lá e dá um chega para lá nele, de uma maneira já mais radical, ele tem a oportunidade de tentar de novo e ter a consequência de novo. Então, depois de uma série de repetições, ou menos, na verdade, porque a mãe acaba sendo mais incisiva, né? A mãe é bem enfática, O né? filhote ele tem que se conformar com aquilo e é natural que ele aprenda a deitar e a guardar a vez dele, né? E isso, na verdade, se apresenta numa série de situações no relacionamento dos cães um com o outro. Então, quando a gente reproduz isso, na convivência social ali do dia a dia, isso fica muito mais tranquilo, mais seguro. A gente repara que o cachorro ele fica confortável, ele não está sempre naquela expectativa de estar. Tem cachorro que tu mal abre uma fresta do portão, eles querem disparar portão afora. Então, acho que esse limite é crucial assim para uma convivência sadia. Então, o que a mãe faz isso, a cadela mãe faz isso, sem uma barreira física. Ela faz, a barreira é a autoridade dela. Autoritária. Exatamente. A barreira dela é a autoridade. Então, se eu pegar o meu cachorro, botar dentro do canil e fechar a porta, trancar ele lá, o que está segurando ele é a grade, é a porta, é o portão, certo? E Então, por eu. isso essa intenção de eliminar essa barreira, de pular, de latir, de contestar, né? Exatamente. Ele fica frustrado por causa da barreira física. Certo? O que está prendendo meu cachorro lá é a barreira física. Se eu abro a porta e eu mostro para ele que ele tem que ficar lá porque eu quero, ou seja, o que está barrando ele é a minha autoridade é intangível. Então ele não consegue descarregar frustração. Ele digere a frustração e ele relaxa muito mais depois, né? Então, o animal relaxa. No momento que ele se conforma com aquilo, ele cede e relaxa. É muito claro. Hoje eu vi uma situação que eu estava em frente ao banco, inclusive, e eu até mandei uma mensagem lá para o grupo do pessoal do adestramento, onde estava um cachorrinho de rua, assim, aguardando um senhor na porta do estabelecimento, só que de uma maneira completamente tranquila, assim, completamente equilibrada, ao ponto de que as pessoas passavam e tentavam interagir, fazer contato, tirar foto, e tu via que o cachorro ele estava totalmente focado no, na, na situação do aguardo do dono, né? E aí eu estava falando justamente essa questão que tu vê que ele tinha o mesmo empenho ali, a mesma tranquilidade dos cães que a gente tem que já foram passaram por todo um treinamento. E isso parte desse princípio de limite, né? O limite dá essa liberdade. É que a relação. Uma pergunta. Tem uma pergunta? Jairo, a pergunta é a seguinte: o Jorge Nascimento falou: ignorar o cão é uma boa alternativa para ajudar ele a parar de pular? Tem um malinois e não está funcionando muito. Ok, então a pergunta é essa, né? Quando tu faz a pergunta, as pessoas estão ouvindo ou preciso repeti-las? Estão ouvindo, muito bem. Essa é a voz da minha consciência falando aí. A minha consciência está falando, fazendo as perguntas. Muito bem. Então, ignorar é muito importante e funciona, ok? Não é a solução total. Quando o animal já tem um hábito arraigado, uma raiz profunda, é um hábito antigo, aí você vai ter que usar outras técnicas, tá? Só que o ignorar funciona, eu sou fã do ignorar, e ele funciona muito bem, só tem um porém. As pessoas às vezes têm dificuldade de ignorar de verdade, né? No real sentido da palavra. E muitas vezes ignorar se torna impossível, por exemplo. Um malinois pulando numa pessoa de idade, numa gestante, numa criança, não dá para ignorar, ok? Então, você pode usar, tipo, você pode propor para o cachorro. Veja bem, um cachorro que está pulando, ele, no mínimo ele quer a tua atenção, certo? No mínimo ele quer a tua atenção. Então, ignorar é parte da solução. O que que eu faria? Não botaria a minha mamãe, a minha vovó, a minha esposa gestante para resolver esse problema. Eu resolveria esse problema. Então, ignorar é parte da solução, ou seja, eu não vou dar aquela atenção que ele está pedindo. Mas aí eu ofereço uma proposta para o cachorro. Eu ofereço uma situação onde ele vai ganhar a atenção que ele quer, sentando. Então, eu ignoro e crio uma situação onde o cachorro vai perceber que se ele sentar, ele ganha a minha atenção. Ele ganha carinho, petisco, bolinha, seja o que for. Então, veja bem. Eu acredito não só eliminar o comportamento. Eu acredito em eliminar o comportamento, mas substituir por outro. Por isso que eu não acredito no comando. Direcionar, Oi? direcionar, né? Direcionar. Por isso que eu não acredito no comando, não.
Não faço. Tá, beleza, não faço. Eu faço o quê então? Então, eu não quero, eu mostro pro cachorro, eu não quero esse comportamento, mas eu quero esse. Com esse aqui você não vai ganhar atenção, mas com esse aqui você vai ganhar a atenção que você tanto você quer. Então, ignorar é parte, mas às vezes, repito, não é, faltam outras técnicas são necessárias. Mas sabe que outra coisa que linka com isso é aquilo que a gente estava falando a respeito do problema isolado, é que as pessoas elas tendem a tratar isso pontualmente. Então o que a gente repara lá no adestramento é essa questão que a pessoa, por exemplo, lá já tentei ignorar o cachorro para pular, tá? Só que ao mesmo tempo esse cachorro está dormindo em cima da cama, entendeu? O que serve de alimento para esse comportamento. Não, tem como, né? É um contexto, é um É um contexto. contexto, é um contexto, né? Então você não pode reclamar que ele pula em você e porque você está limpo, está pronto para sair para o trabalho, o cachorro vai te deixar sujo e depois você está lá no jardim ou no tapete da sala rolando com o cachorro, fazendo lutinha, mordendo o cachorro rolando por cima de ti. Quer dizer, se tu mostra para o cachorro, se tu oferece essa situação que é prazerosa para ele, onde tu rola com o cachorro, tem toda essa intimidade, um morde o outro e tal, depois, pô, ele gosta disso, ele está acostumado com esse tipo de intimidade. Eu não dou essa intimidade com o meu cachorro, né, nesse contato físico assim, porque isso é linguagem de cachorro e tem muito valor quem fica por baixo, quem fica por cima. Eu sempre disse que enquanto o cachorro lhe pular, ele não vai lhe obedecer verdadeiramente. Eu nunca vi um cachorro que pulasse no dono e tivesse uma obediência 100%. Sabe que a dificuldade maior que a gente encontra é fazer com que as pessoas entendam o devido peso do problema. Então, uma questão que é bem como tu mencionou, da pessoa, em uma situação ela diz não se importar do cachorro pular, porém outra está com a roupa limpa e acaba permitindo. Mas a gente sempre orienta que, além de ser um árbitro, tem toda uma relação de liderança envolvida, onde o cão ele entende que quem fica por cima manda, e isso é muito claro. Quando tu tem mais de um cão, tu consegue perceber esses embates assim, onde um cão se impõe sobre o outro fisicamente, acaba pulando. É uma linguagem muito clara, né? Quem fica por cima manda. É muito importante. Inclusive, em algumas interações, você vê que o cachorro fica por cima e monta sexualmente no outro. Macho com macho, fêmea com fêmea, monta E sexualmente. até em Então, visitas, né? em visita, monta nas pernas. Mas isso também está relacionado a carinho demais, né? Carinho, pessoal. Carinho estimula o cão sexualmente, tá? A sexualidade do cachorro, ela é a flor da pele. O cachorro não sabe separar as coisas, não. Se a mãe dele está no cio, ele cruza com a mãe. Se a filha dele está no cio, ele cruza com a filha. O cachorro não sabe separar. Ele não tem amor fraternal. Se você toca no cachorro, ah, mas ele gosta. Sim, eu não tô, justamente. Eu não estou dizendo que ele não gosta de carinho. Claro que ele não só gosta, como excita ele. E eu, como eu sei disso, eu dou carinho, eu uso carinho. Uma moeda. O carinho é uma moeda de troca. Né? Porque senão ele não vai entender. Se eu der carinho pro meu cachorro, carinho, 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 você vai perceber que ele vai se excitar sexualmente e chega ao ponto de montar sexualmente nas pessoas e chega ao ponto de agredir quando a pessoa tenta interromper esse ato dele. Ele está montando sexualmente nas pernas. Jairo, o Ivan Gomes pergunta: como mostrar que uma pessoa frágil na casa também manda no cão, como por exemplo as crianças? Ah, isso é um ponto, né, Tchê? Acontece o seguinte, isso aí existe um romantismo de que o cachorro, todo mundo vai mandar no cachorro e tal. Sim, isso pode acontecer. Só que, veja bem, se eu tô, eu, vamos dizer, eu não tenho filhos pequenos agora, tá? Mas eu, minha esposa e filhos pequenos, eu não posso atribuir, passar essa responsabilidade para meus filhos. O meu cão vai respeitar a minha cria se me respeitar. Tá? Isso está diretamente relacionado ao. A gente vai falar em outras lives, não começa a misturar o assunto, mas as pessoas falam sobre sociabilização e tal. O meu cachorro vai respeitar
outros animais. Nós temos aqui gatos, eu solto os gatos e eles ficam aqui. Chama a gata, tem duas gatas que não são castradas, os machos são, e as gatas no cio se esfregando no filhote de fila brasileira aqui. Estão em altos amores aqui. Então, eu consigo ter harmonia, ter paz com meus cães e gatos misturados, se eu sou um líder forte. Né? Governo forte, país tranquilo. Então, eu vou ter que fazer essa frente. Se eu for uma pessoa firme, no sentido de disciplinado com as regras, entenda firmeza como disciplina. Repito, entenda firmeza como. Não é andar para casa marchando que nem militar, batendo continência, não. Esse ser firme é ser disciplinado. Eu sigo uma regra, uma conduta, um manejo e eu não abro mão daquilo. Meus cachorros, em respeito a mim, vão respeitar as minhas crias, a minha esposa, meus filhos e meus outros animais, tá? Mas definitivamente alguém vai ter que assumir, obviamente, que isso fica muito mais fácil com a colaboração de todos os envolvidos. Tu vive muito isso, né, Cris? As pessoas, várias, a família toda participando, né? Fala Claro, aí. eu lembro que há um tempo atrás a gente estava falando a respeito sobre isso, e eu te mencionei a questão de que a gente desenvolveu um programa lá para gestantes. Lembra que eu te falei a Ah, respeito? fantástico. Fala aí, fala aí, fala aí. Que tinha uma média, acho que de 9 a 10 clientes lá que ficaram grávidas. Não sei se foi uma virose que aconteceu, mas aí a gente fez uma programação. Então a gente atendeu uma série de possíveis situações, prováveis situações que acontecem na chegada do bebê. Então as pessoas têm essa dificuldade, primeiramente, essa questão do cachorro exigir atenção, porque a gente repara isso, tá? Só puxando um gancho, que muitas vezes as pessoas só encaram como problema, situações na medida que aquilo atinge elas, tá? Então, por exemplo, se o cachorro pular lá, compulsivamente fica gritando, tá? Se tu tá num pátio, tu tolera isso, beleza. Só que tu vai identificar isso como um problema quando tu tem um bebê e tu tá com ele no colo. E aí tu vê que, independente do tamanho do cachorro, pode ser um grande problema esse hábito invasivo, né? Então o que acontece? A gente fez essa situação. Aí eu recordo que a gente fez uma situação de como. E tu vê que tudo linka ao limite do corpo. A situação de estar com. A gente levou uma boneca lá, e aí a gente fez um. A gente botou um som com choro de criança, onde eles tinham que dar papinha para criança, e o cachorro tinha que aguardar ali no tapetinho, numa distância saudável. Não, só um pouquinho. Não, desculpa, desculpa. Tu tem que ganhar um troféu, né? Não. Ó, adestramento Velasquez, não. Tu vai além, né, para fazer o negócio funcionar. Muito bom. E aí? Não, e aí a gente fez toda essa função de passear com um carrinho de bebê, e enfim, a gente fez uma série de situações para assegurar a melhor forma das pessoas conseguirem fazer esse relacionamento do cão, e principalmente na apresentação da criança para o cão. Então, depois de tudo que a gente fez, as pessoas nos perguntaram, tá, e como é que tu fez quando foi a tua filha com o teu cachorro? E é engraçado pelo fato de que a gente explicou que nada daquilo havia sido feito em nenhum momento. E as Tu não pessoas precisou ficam fazer. meio. Exatamente, as pessoas, tá, mas como assim? Não dá para entender por que tu diz uma coisa e faz outra. Mas na verdade é que quando tu já tem um vínculo estabelecido com o cachorro, tu não entra nessa situação onde o cachorro começa a te questionar ou que tu tenha que perguntar quem entra na tua casa. Porque o cachorro ele aceita isso. Se eu tiver um gato, se eu for num sítio e houver cavalo e entrar um galo dentro do sítio, tu vê que não tem, porque o cachorro ele confia na tua decisão, já é uma coisa Exatamente. estabelecida. Ele não toma decisões, ele olha para ti. Numa situação mais, vamos dizer, inusitada, uma situação, estou com um cachorro e aparece um elefante no meu pátio. O cachorro vai, pode até latir, né? Causar um alarme, ele vai olhar para mim, tipo, o que é aquilo ali? O que que eu faço? Ele não toma uma decisão, né? Ele se apoia, ele olha para mim. Ele olha, tipo assim, tá, o que que tá rolando? O que que tá Sim, acontecendo? O que que eu tem faço? um vínculo, né? Tem um vínculo. Tem um vínculo hierárquico, é o vínculo hierárquico. Nós temos uma relação dentro de uma hierarquia, então ele não toma decisões. Né? Ele espera, tudo tá bom, fica tranquilo. Relaxa que isso não é nada. E é difícil das pessoas entenderem o quanto o cachorro relaxa uma vez que tu tem o controle disso, né? Por O quê? quanto Por que que ele ele vive relaxa? harmônico. Porque, na verdade, na natureza, tu vê que desde muito cedo o animal ele tem um norte a ser seguido, né? Onde esse norte é conduzido pelos líderes. Então, uma vez que a pessoa não tem esse tratamento, essa relação de liderança, tu tá praticamente empurrando o cão para tomar as decisões. Exatamente. Então, eu E me ele não lembro de um e ele exemplo
que tu citava quando eu tinha, imagina, quando eu ficava lá na escola, tu falava e eu reproduzo isso, 12 anos. 12 anos. 12 anos. Eu me lembro que tu falava a respeito do carona, que tu fazia uma comparação de que quando o cachorro, quando uma pessoa não confia em alguém que está no volante, tu vê que ela fica tensa, fica eufórica e ela quer quase assumir o controle da situação, ela quer quase assumir o volante. E em contraponto, quando ela confia, né, no motorista, tu vê que ela relaxa, ela dorme, ela aprecia a vista. Então, quando teu cachorro é educado, tu consegue fazer infinitas coisas com ele, né? De maneira muito mais tranquila, ele aproveita, né? Porque senão ele tá sempre naquela Então, tensão, né? sim, porque ele prefere, número um, ele prefere ser liderado, número um. Número dois, sempre impossível ele liderar. Meu cachorro liderar, isso implica em ele decidir aonde ele vai urinar, onde ele vai defecar, quem ele vai permitir entrar na minha casa, se ele vai atacar, se ele vai sair porta fora, se ele vai fugir. Se meu cachorro ele liderar, não tem como conviver com o cachorro. Ele é um eterno incompreendido, né? Não tem Ele é um como. eterno incompreendido. É inviável. Então, o que acontece é que as pessoas mentem para o cachorro. Né? Horas elas impõem regras e horas é tipo isso. Eu não quero que ele pule em mim, mas eu deixo ele dormir em cima da minha cama. Não faz sentido. A cadeira, eu até notei aqui, outro pontinho interessante. A cadeira do Papa ela é mais alta que a cadeira do bispo, já reparou? Entende? Ou seja, Status. status. Sabia que tem status até no galinheiro? As galinhas dominantes ficam no poleiro mais alto. Pô, eu li isso num livro de comportamento. Então, é muito importante isso, o cachorro ficar abaixo de mim. Ele pode ter a caminha dele, confortável. Né? Eu posso mandar fazer uma caminha com o nome dele bordado. Eu posso comprar uma poltrona do meu cachorro. Posso mandar vir uma poltrona, essas que faz massagem, que aperta um botão e. Não tem problema, mas é a poltrona dele. E ele vai para lá, quando eu digo poltrona, ele vai lá e deita na poltrona. Pergunta? Vamos ver. Fala, mestre. No adestramento positivo que está na moda, quem é o líder? O homem ou o cão? Quem falou isso foi o Mabel Fogaça. Eu vejo que no adestramento positivo eles não têm essas preocupações, nem questionam isso. Na verdade, a linha do adestramento positivo mesmo, ela se baseia nessa teoria que diz que não existe mais dominância. Quer dizer, um maluco lá escreveu uma teoria que diz agora não existe mais dominância, é cooperação. Então, os seguidores do adestramento positivo, o que são raiz mesmo, que segue o adestramento positivo, puramente positivo, eles não acreditam nisso, não acreditam em dominância. Então, eles acreditam no condicionamento operacional. Tipo assim, tudo na base do petisco. Então, por exemplo, se eu estou com um cachorro, para sentar é petisco, para andar junto é petisco, se ele quer latir para um outro cachorro na rua, eu chamo a atenção dele e dou um petisco, é tudo na base do petisco. Então, na verdade, o cachorro não obedece dentro de uma relação hierárquica. O cachorro é subornado. A base é fraca. A estrutura do prédio dessas pessoas é muito fraca. Por isso que pessoas do adestramento totalmente positivo acabam parando. Não funciona e vão parar na escola do Velasquez, porque não funciona. Ou seja, eu acreditar que o petisco e a comida vai ser um estímulo forte o suficiente para todas as situações, isso não existe. Essa pessoa nunca viu um cachorro quando a cadela está no cio e o cachorro deixa de comer por causa do cio da cadela. Então eles trabalham em cima de propina sempre. Estou sempre subornando o cachorro. Olha, se tu te comporta bem, eu te dou um petisco. E essas pessoas que seguem essa linha, elas não desvinculam nunca o cachorro do petisco. Tu falou, não precisa citar nomes nem nada, mas cita um episódio do cachorro que foi fazer demonstração lá e não funcionou, e aí as pessoas estavam perto demais. Como é que foi a situação? Sem citar nomes, Ah, não, isso tá, qual? isso foi diante de um evento, né? A gente estava num evento, e aconteceu um cachorro que eles tinham dito o fato dele fazer, lá seu 20, 30 comandos diferentes. E na hora que eles foram tentar realizar isso, apresentar isso, o cachorro, por a gente acreditar essa falta de vínculo, ele ficou completamente intimidado com o cenário, a um ponto de que ele não conseguia cumprir nada, assim. Então, a gente sempre reforça isso, que uma vez que o estímulo externo for mais interessante daquilo que tu está oferecendo, o cachorro ele tende a não te atender, né? E, na verdade, isso acontece com bastante frequência lá no adestramento, porque as pessoas ficam se perguntando
Isso também acaba gerando um outro problema, porque daí, uma vez que o cachorro ele deixa de realizar as coisas que tu treinou com petisco, tu acha que ele tá fazendo aquilo por desaforo, né? Porque na verdade o fato de tu não ter domínio sobre ele, um domínio real, faz com que ele comece a contestar. E principalmente uma vez que tu já deu vários petiscos, que ele já saciou a fome dele, e aquilo já não é tão interessante, tu vê que o cachorro ele começa a sair de controle. Isso que tu falou também é muito importante, porque não é só o fato, vamos dizer assim, que o estímulo, essa demonstração, né, no ambiente cheio de pessoas, foi num shopping center, né, num lugar com barulho, crianças, pessoas. Então não é só o fato que as distrações à volta, os estímulos à volta, eram mais fortes que o petisco, certo? Mas também tem o fator que tu falou aí, muito importante, que o cachorro se sentiu intimidado. Mas por que que ele está intimidado? Ele está intimidado porque ele não tem um líder. Ele está por si, ele está solto, ele está sozinho no mundo. Não tem quem defenda. Porque quando eu sou líder, não significa, a pessoa associar, eu sou líder, eu mando. Sim, mas eu tenho responsabilidades. E parte dessas responsabilidades é eu garantir O a bem-estar. segurança, o bem-estar do animal. Então, o animal, como ele não tem um líder, ele fica apavorado, ele está sozinho, num ambiente estranho, ele, meu Deus, o que que isso aqui? Quando o meu cachorro, que é liderado, que confia em mim para as decisões, que olha para mim, né, que acredita na minha direção, ele relaxa. Em qualquer lugar que a gente vá, ele vai relaxar, porque ele confia em mim, ele não está preocupado. Ele sabe que eu estou no controle das situações. Então ele relaxa e trabalha dentro do que foi combinado, que foi estabelecido, dentro do treinamento que foi feito. Isso é um ponto muito importante. Não, e tu vê que essa ideia de simplesmente positivo, tu vê que isso é completamente ausente no, na forma natural, na convivência deles. Então as Sim. pessoas questionam o fato de que a gente começa a fazer o trabalho de adestramento e a gente não tem esse hábito de utilizar petisco. Seria em situações realmente muito específicas, assim. Então a gente sempre mostra essa situação que na natureza nenhum animal ganha, nenhum cão ganha algo para fazer algo. Na verdade, eles fazem algo para. Desculpa, eles fazem algo para ganhar algo, né? Então, tu vê que é o oposto, é o contrário, né, do que se oferta. Então, tu vê que na natureza, os animais que buscam esse contato demasiado e que as pessoas ficam oferecendo petisco e carinho o tempo inteiro, isso acaba sendo bem característico dos cães que são submissos, né? Essa necessidade de agradar o outro, né? Exatamente, ou seja, eu, através dos meus carinhos, petiscos e favorecimentos, eu estou em um papel de submisso. Então, Submisso. voltamos ao raciocínio anterior. Aí, eu não sou um líder, o cachorro não se sente tranquilo porque ele está se sentindo sozinho no mundo. Na verdade, muitos se sentem até responsáveis pelo dono. Então, além de ele estar num ambiente estranho, que ele foi para lá, não sabe como, levar ele lá, não foi a opção dele. Mas ele ainda é responsável pelo condutor dele. Agora, só queria pontuar uma coisa que eu, veja bem, eu já usei petisco, raramente, certo? Até fiz um vídeo, uma brincadeira que eu fiz com um border collie ali, mas o objetivo foi pontuar a forma como o animal associa as coisas, né? Senta, deita, mas foi só para ilustrar, né? E eu não sou contra o uso do petisco numa situação específica, como um instrumento, vamos dizer, didático para explicar algo pro cachorro. Não, eu raramente usei, raramente precisei usar, mas não sou contra, não sou contra. Agora, sou contra, sim, claramente contra construir uma relação baseada em propina. Entendeu? Me obedece porque eu vou te dar isso. Eu não acredito. Eu acredito no me obedece porque eu estou mandando. Não acredito no me obedece porque eu vou te dar um petisco. Não, não, não. Me obedece porque eu estou mandando. E sabe que lá no adestramento, hoje em dia as pessoas têm bastante informação, assim, até a nível de adestramento, de comandos avançados de como trabalhar o cachorro. Então, tem pessoas, inclusive, que vão lá no adestramento com um cachorro que faz mais comandos do que os nossos, praticamente, assim. Então, grande parte deles já sabem, na verdade, de que maneira o dono espera que ele se comporte, né? Só que vê que as pessoas não conseguem manter aquilo. Então, a gente até dá como um exemplo prático para que as pessoas possam entender a diferença disso. É como a gente diz que as pessoas têm a informação, porque o petisco ele te ajuda a explicar. Tu mostrou para o cachorro aquilo que tu queria. Sim.
um Então, instrumento. assim como na rua, as pessoas sabem que não podem jogar lixo na rua, todo mundo tem essa informação, mas as pessoas jogam igual, entendeu? E aí tu vê que nos países que se atuam com autoridade sobre isso, as pessoas não jogam. Então a gente tenta explicar para as pessoas que o domínio, o controle sobre algo está muito mais relacionado à autoridade do que conhecimento. Ah, boa. Ou seja, meu cachorro dá salto mortal triplo, salto carpado triplo, equilibra uma vassoura no nariz, sabe andar de bicicleta, só que ele obedece quando ele quer. Exatamente. Ou enquanto tu tiver um atrativo para oferecer, né? Sim. Tem que ter um cachorro, tem que dar muita fome e eu tenho um disco muito gostoso. Ou seja, repito, a base é frágil. É frágil. A estrutura do prédio é frágil. É uma pergunta, minha consciência. Tem mais uma pergunta. É possível ter um convívio em perfeita harmonia entre dois cães com altíssimo rank drive? Quem perguntou isso foi o Igor Dias. Bom, sim, é possível, assim, porque eu tenho mais rank drive que todos eles. Tipo assim, primeiro, se eu pego dois filhotes, eu gosto de deixar eles. Veja bem, eu tenho controle sobre os animais, ok? Eu sou o líder máximo. Mas eu deixo um espaço para que eles interajam, tá? E eles se organizem ali para ver quem é que vai estar. Quem vai estar coordenando, quem vai mandar quem ali, tá? Então, eu estou aqui, aí vem os dois, e eu aceito, né? Eu deixo que aconteça uma relação ali e que eles definam o mais rápido possível, filhotinhos. Então, quanto mais cedo, mas eles vão brigar, porque um rosnou para o outro, mordeu. Não, isso não é briga, isso é comunicação. Tirando cães que são do grupo de briga, tá? Eu abro um parêntese para pitbulls, bull terriers, animais que foram geneticamente selecionados para briga, que é um comportamento antinatural, quando eu falo natural, no sentido de natureza, né? Tu não encontra na natureza um pitbull, não encontra, não encontra. Então, tirando esses grupos, tá, os cães de briga, eu deixo eles se relacionarem, ok? Com a minha supervisão, mas eu deixo acontecer a relação. Se eu tenho, então, dois filhotinhos, se eu tenho o mais velho e o outro filhotinho, o filhotinho normalmente vai entrar de baixo, né? Como eu disciplino os dois e eu educo os dois, o filhotinho vai assumir a posição abaixo do mais velho, que já está lá, já tá encaixadinho, já está no eixo, já está no strength, né? Ele vai entrar de baixo. E se eu pegar dois cães adultos, né, aí é uma coisa que exige um pouquinho mais de habilidade. Eu tenho que adestrar um cachorro, depois adestrar outro cachorro, depois eu tipo assim, ó, eu mostro, tudo bem, o Bob? Tá? Quem manda que sou eu, certo? E aí, tudo bem? Toby, quem manda que sou eu, beleza? O Toby, esse é o Bob, Bob, esse é o Toby, tá bom? Vocês vão ser amigos daqui para frente, acabou. Então, é possível. Pessoal, tudo para no grau de controle que eu tenho, ok? Mesmo pitbulls na minha presença. Eu já tive vários pitbulls juntos. Eu junto. Não, posso sair no mercado e deixar eles juntos. Não. Não faça isso. Não funciona. Porque eles vão brigar não necessariamente por disputa de posição social. Os pitbulls, eles brigam pelo puro prazer de brigar, inclusive macho e fêmea. Especialmente se tu deixar um tempo ocioso, um mês chuvoso, aí os animais ficam no canil, não saem, tu não trabalha os cachorros, eles brigam, mesmo macho e fêmea. Mas não tem nada a ver com dominância, tem a ver pela a necessidade que eles têm de. Assim como um cão de caça tem uma necessidade de caçar, um cão de trenó tem necessidade de tracionar, os pitbulls têm necessidade de expressar essa natureza dele de combate. Então, eles não brigam necessariamente, eles lutam. Só que tem botãozinho de liga e não tem botãozinho de desliga, né? Então, aí é um problema. Sabe Fala. que lá no adestramento a gente tem a recreação e tu vê que não tem essa distinção de raça. A gente acaba colocando vários cães de diferentes raças juntos. E a gente sempre preza por essa situação de tu poder canalizar e direcionar o cachorro, visando até exercício em conjunto, obviamente, onde tu tenha controle.
Então, lá, além daquela parte, eles trabalham, tem a parte de agility, tem a parte de game dog, onde a gente oferece mais para os pitbull, para esses cães digamos que de potencial mais forte. E tu vê que se tu tem o controle da situação, tu consegue inclusive fazer trabalhos com eles em conjunto, né? Eu até acho que cheguei a te mandar um vídeo, né? Que tu postou em algum momento. Eu postei os vídeos, vários cães soltos, sem guia, sem nada, trabalhando junto. Inclusive, tinha um cão australiano de gado, né, que era problemático pra caramba, né? Tem Isso, um. um Australian Cattle Dog, né? Constrava que era o dog. E ele era violento com outros cães, né? E depois se Na verdade, tornou. com cães e pessoas, mas hoje ele é o nosso mascote lá do adestramento. Tu vê que loucura, né? Não, e Virou. o quanto é indispensável o posicionamento dos donos, porque na verdade tu vê que as pessoas chegam naquele ponto, muitas entendendo que estão dando o melhor para o cachorro, né? E o melhor muitas vezes visa atender tudo aquilo que o cachorro quer. Então a gente tem que fazer toda uma reestruturação de como a pessoa vai conviver a partir dali com o cachorro, impondo toda. Basicamente, essas regras que tu vem listando é o que a gente acaba incluindo no contexto, assim, né? De como que tu vai trabalhar o cachorro a partir dali, ganhando a liderança dele. Então as pessoas acham que ganhar liderança é uma coisa de bater de frente com o cachorro, né? E não é sutil, né? Essas regras que eu falei, alimentação com área marcada é sutil, você não briga com o cachorro, você oferece a alimentação, né? Olha, ele vai sentar, tô mandando ele esperar, agora pode comer. Sutil. Tira o Carinho cão dentro. dos níveis da casa, né? Oi? Não, desculpa, no fim te interrompi. Não. O carinho também dentro de um contexto é sutil, eu dou carinho quando eu quero, né? Senta, dou carinho, traz a bolinha, dou carinho. A distância física, estabelecer uma distância física, ensinar o cachorro a manter uma distância física, é algo sutil, né? Quando eu levar o meu cão para passear, é muito importante eu levar meu cão para passear, né? E ele não esticar a guia. E outra coisa, eu não permito o meu cão cheirar árvores e postes. Pessoas acham que o cachorro precisa, para ser feliz, cheirar postes de árvores e levantar a pata. Não, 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 não. Ele precisa fazer xixi. E fazer cocô, ele precisa fazer as necessidades dele. Então eu saio, principalmente no apartamento, paro no local, eu deixo ele se aliviar e depois isso vai virar um hábito. Ele faz as necessidades dele, terminou, eu dou o passeio, não para mais. Eu estabeleço a direção, a velocidade da marcha e a duração do passeio. Na volta, porque o cachorro caminhou, né, movimentou, aumenta a motilidade, ele pode estar com necessidade de novamente se eliminar, eu paro mais uma vez, ele faz as necessidades, eu dou uma segunda chance para ele. Ok? Cão de apartamento. Pronto, acabou. Então é muito importante. Opa! Mais uma coisa? Eu ia falar assim, ó. Tá. Tu sabe que eu acho que o maior problema que a gente encara, e até tem um ponto, acho que cultural nisso, é que hoje em dia as pessoas buscam o adestramento muito como um meio de solução, né? Então as pessoas chegam lá no adestramento, em geral, quando a situação saiu completamente de controle. Desde cães que as pessoas têm problema com o vizinho, principalmente em questão de prédio, a cães que acabam sendo agressivos e ameaçando as pessoas. Então, essa semana eu até conversei com um cliente, porque a gente sempre faz uma entrevista e ao longo das aulas a gente vai questionando e tentando aprimorar tudo aquilo que já foi feito. Então, eu questionei um cliente que ele começou com um Golden Retriever lá, tá? Mas eu estava questionando, tá aí, e qual é a dificuldade que tu tem agora? Ele. Ah, cara, se eu tiver que pensar, eu nem sei o que te dizer, porque não há dificuldade. Então, tu vê que isso é muito reflexo de como ele iniciou, porque ele foi um dos raros clientes que foi lá no adestramento, antes mesmo de escolher um filhote, ele chegou lá para conversar conosco e tentar entender qual seria o melhor cachorro para ele adquirir, considerando o perfil familiar que ele tem, a maneira a qual é a disposição do dia a dia dele, em termos de tempo, tudo. Então, a ideia é que as pessoas pudessem ser preventivas, né? E buscar esse auxílio não só para resolver problema, mas para abrir uma situação muito mais prazerosa, para poder desfrutar realmente do cachorro e não buscar isso quando se tornou um problema, né? E uma coisa que é bem interessante é esse Australian, a qual tu mencionou, que hoje ele é um cachorro que ele acompanha o dono em praticamente todas as atividades, assim.
Então, eles são pessoas que viajam, aí vão num lugar para fazer trilha, o cachorro participa junto, aí se o cara faz esses stand-up, o cachorro tá junto. Então, tu vê que o cachorro hoje ele é altamente participativo, né? Então, ele indica muitas pessoas lá e ele já convence, antes das pessoas chegarem lá, a buscar esse tipo de ajuda, porque é o que ele fala hoje, que se ele tivesse esse entendimento hoje, ele jamais teria tido a oportunidade de acontecer tudo o que aconteceu com o cachorro dele, a um ponto de daqui a pouco acabar tendo que se desfazer do animal, né? Eu acho que ele caiu aí. Tem alguma pergunta, alguma coisa? Então tá, acho que o Jairo caiu. Eu queria poder agradecer aos que se fizeram presente, que tiveram a paciência aí de nos assistir, e dar uma boa noite a todos e dizer que ficamos para a próxima, então. Boa noite.